pede, né? E ele tá chegando junto com a gente, né? Nosso bairro aqui antigamente não tinha nada. Depois que a gente conheceu o Donato, então só melhoria para nós, né? Colocou tudo aqui, né? Ah, tá, aquilo ali é uma coisa de outro mundo, né? Aqui não tinha nada.